E aí, beleza? Mais um vídeo de PES 2018 para vocês. E dessa vez com a Liga Matilha. Como vai funcionar? Vão ser duas divisões, a Série A e a Série B. Caem 4 e sobem 4. Se enfrentam todos contra todos, jogos ida e volta. Os 4 primeiros de cada divisão vão disputar um tipo de uma Copa dos Campeões. E o time que vai ser usado é o time do MyClub. Ok? Então, é isso de informação por enquanto e bora pro jogo. É isso aí. Estamos esperando o nosso adversário na primeira partida da Liga Matilha Série B. E tá aí o nosso adversário na primeira partida da Liga Matilha Série B. João Paulo Bob. O nome do time, humildade sempre. Hashtag humildade sempre. Primeira partida em casa. A gente vai jogar em casa. Então, vamos lá. O time veio, não veio ruim, não veio bom, tá normal. Não tem o que mexer. É, vamos ver o time do nosso amigo ali. É, dá pra encarar. E vamos lá, jogando em casa, a primeira partida do campeonato. The Madness Football Club. E rola a bola. Veio. Messi. Vai lá, Messi, isso. Corre, Messi. Vai, Messi. Vai, Messi. Vai, Messi. Vem, Marcelo. Vai, Neymar. Vai, vai, Neymar. Messi. Looking for options. And it's Neymar. Calma, Bellerin tá sozinho. Recua a bola. Vira o jogo. Isso. Marco Verratti. Cruyff. Toca ligeiro essa bola. Aí, ó. Meu Deus. Marca a ponta, marca a ponta. Ah. Tá bom, vamos tirar essa bola da área agora. Boa, Pogba. Verratti.
Vai um. Puta, meia quadrada não serve pra nada esse jogo, né? Ah, segurando o quadrado, os caras ficam olhando. Very cleverly provided the return ball there, and it made all the difference in the creation of that goal. I don't want to take anything away from the finish, but the pass was really key. Deadlock broken. Vamos lá, 1-0. It's so often the case with goal scorers, little influence. Manter a concentração. Now it's Pogba. Sua Boateng. Messi. And it's Robin. Vai, Robin. Cruza pro Ronaldo. Ah, que cruzamento. Romario plays it out to the flank. Now it's Mane. Koulibaly. O time tá travado. O time não. É a pressão da estreia. O time tá travado em campo. Ai, Neymar. Meu Deus do céu. Chega um firme no cara, puta merda. Tá bom. Não. Marcelo tries to get it forward quickly. Cristiano Ronaldo. Não era isso, mas deu certo. Vai, Messi, é tua, Messi. Isso aí. O primeiro gol do campeonato do time do Demado Manso Futebol Clube. E rola no chão, Messi. É daí, o cara feio. Vamos lá, que é a reação do time da casa. Pelo jeito ele toca bastante a bola. Marca isso, Ronaldo, assim que eu te ensinei. Vai, Pogba. Bota. Vai, Robin. Bota o pé. Pula, Bellerinho. Vai você. Isso aí, ó. Pressionar. Ah, cadê o apoio? Vamos, cadê o meio? Vai, Messi. Cristiano Ronaldo. Nossa, não tá saindo nada certo. Toni Kroos. Goes looking. Não vai sair. Robin. And it's Cristiano Ronaldo. Foi. Tries a through ball. Messi. Chega chutando. Aí, Ronaldo. Faz aquilo lá. Isso. Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach. Jogadaça do Robin, hein? Olha o Ronaldo ali no meio. E chega chutando de primeira. Boa jogada. Vamos lá, só manter. Manter a concentração. Boa, Koulibaly. Termina o primeiro tempo. 2-1 para o time da casa, do Mans Futebol Clube. I think that many in this crowd
Dois chutes, dois gols, hein? E um chute do lado de lá e um gol. É. Tá parelha a coisa. Será que vai ter mudança no intervalo? Pelo jeito. Não. Jogador não foi trocado. Se mudou foi tática. Vamos lá, começar o segundo tempo. Uma pequena demora. Aí foi. Vamos marcar os atacantes e vamos marcar aí. Aí, ah, não. Ah, boa, Neuer. Boa, Neuer. Vai, Ronaldo. Isso. Foi. Não foi. Ah, não dá pra adivinhar todas também. Mania querer adivinhar a jogada. Não. Tira. Vem, vem. Aí, marca, marca. Isso. Marcar esse toque de primeira aí. Primeiro pau é tua, Boateng. É tua. Isso aí. Pode voltar, pode voltar. E Neymar, ajuda a marcação, Neymar. Meu Deus. Meu Deus. Ah. E é o segundo gol do time da humildade sempre. Marcelo, deu uma mosca tonta ali no meio. Vamos lá. Tem que partir para uma jogada individual aqui, que o jogo está muito travado. Vai, Ronaldo, Neymar. Meu Deus, os caras não estão correndo. Aí tem que matar essa jogada, tem que matar essa jogada. Boa, Boateng. Não, que merda de passe foi esse, era do... Pula, isso. Toca, isso. Passa, Robin. Ih, dificuldade. Foi. Ah. Vem, Neymar. Thiago Silva plays it forward. Esse toque de primeira, os meus jogadores ficam tudo vendido. Pula, pula tua, Messi. Só porque é o Messi, não tem que pular. Pula. Ah, pula. Ah, passa na frente a bola. Tira essa bola daqui. Pula, pula, pula. Vamos, ai, ai, achei que ia deixar passar essa bola aí. E aí, juiz? Se der um vermelho, eu não vou reclamar. Ah, vai dar amarelo, só. Nem amarelo vai dar. Ah. Vamos botar o Super Morata. Vai, Morata. Não decepciona, Morata.
Aqui também. É isso aí. Some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change. And it's Marcelo. Done very well to intervene. Nossa senhora. Oh, that's clearly not what he O wanted cara to demora do. demais para tocar a bola. He acknowledges that he should have come up with something better there. Yeah, the idea was right. Morata sozinho vai ter que resolver na cabeça. Ah, não. Aí não. Vamos de novo. Vai. Isso. Lorenzo Insignia. Não, fiz merda. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Going for goal! Não! It's anyone's fault, surely this Nossa, tá muito pesado. Oh, didn't catch it right. His radar picked up on that Demora very quase um segundo para responder os comandos. Koulibaly. Do jeito que eu te ensinei, Koulibaly. Tá? Vem. Cadê o Koulibaly? Pode ser você, Morata. Ah, não. Koulibaly ficou lá do outro lado. Vamos dar uma pressão final, hein? Vamos liberar o Marcelo. Dá uma pressão. Olha lá, a torcida é exigente. Empate em casa não é bom. Pra cima. Meu Deus, olha, cadê a marcação? Isso, Boateng. Os caras não passam, né? Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could get you. Marcelo nem pular, pulou. Que bom. Vem, Marcelo, ajuda, Marcelo, ajuda. Romario. Look, this can still go either way. It might be. Ah, Neymar, vai pra frente, tá voltando por quê? Nossa. Ah, é isso aí. Primeiro jogo. 2-2 jogando em casa. O resultado não foi muito bom. Mas para a estreia é um resultado aceitável. Próximo jogo vai ter que melhorar o time. Demonstrar mais agilidade. Não foi um jogo bonito, foi um jogo meio truncado. Não tava legal. Sei lá, a conexão, acho, sei lá, não bateu direito. Tava muito pesado para fazer alguma coisa de drible. E a gente também teve azar, né? Duas bolas ali, uma na trave. Outro, o Messi perdeu cara a cara. Essa aí, ó, o Messi ganhou a jogada, estou no canto que eu pegou. E essa bola na trave. Ah, é muito azar, né? Mas é isso aí. 6 chutes, 4 chutes do adversário.
Ele toca mais a bola. E é isso. Primeiro jogo, 2-2. Até o próximo jogo, então. Money on my mind, but I love it when she deep though. She said I never thought the money making change. I look at it and I tell her, baby girl, I'm self-made. I'm putting on for all my niggas in the game. These other niggas slaying champagne for the pain. Now all the bad bitches wanna be the main thing, girl. I be with my niggas, so you know it's gang gang. And I really smoke the killers in my head until your brain. Better get up out your feelings, girl. I'm really in the game. Stuck up in my way, so I'm never gonna change. Always catching plays, that's just how I maintain. If you really try and get it, you'll be on the same thing. I keep it G.